tempo eu vou esperar, hein? Preparada? Sim, Jorge. É o original da pisadinha. Arrocha, todo mundo dançando. Não posso dizer que foi fácil ver assim. Eu não saquei. É pra adivinhar o filme? Ou Uma Linda Mulher? Meu copo tá vazio. Tá ficando frio. Cê dança não aqui, bebê. Não posso dizer que foi fácil ver assim. Cê dança sem mim com outra cara te querendo. Diana, não ia ser só um karaokê? Ai, para! Eu tô aqui me dedicando pra te fazer uma surpresa. Foi mal, Jorge. Porque eu tô há 40 minutos esperando você se dedicar. Não responde minhas mensagens nem se eu te ligar. Era 40 minutos na chamada a cobrar. Me bloqueou, não sabia, só queria conversar. Ai. Oh, my eyes. Já é rio de força. E aí, curtiu? Eu devia ter gravado sua reação. Quer dizer, melhor não, ia ficar gravado no Zoom pago do meu pai. É, eu não sei nem por onde começar. Alongou, não alongou? O quê? Amiga, já te falei mais de mil vezes do trauma que eu tenho com o rego curto. Agora eu fiz essa tatuagem pra ver se dá uma alongadinha. Alongou, não alongou? O que você acha? Puta que pariu, Diana. Eu não acredito que você saiu de casa pra fazer essa tatuagem cafona. Tô sentindo cheirinho de ciúme no ar. Nem vem, dona Mariana. Eu queria um desenho seu, lembra? Você não fez. E quem que fez essa obra de arte? O Xande, arroba tatulover. Puta que pariu, Diana. Eu não acredito que você furou a quarentena pra fazer essa tatuagem cafona by Xande Tatulover. E não foi só a tatu que eu fiz no estúdio dele. Aí não comenta isso com o Alfredo. Porra, qual é, mozão? Em que mundo você tá vivendo? A única pessoa 100% trancada é você. O resto do mundo tamo vivendo, viu? Tá bom, Diana. E outra. O Xande Tatulover, lidando com o corpo humano, com o sangue dos outros... Ai. É nível linha de frente do Para. Covid. Eu respeito. Para. Se ele quisesse me namorar, eu topava na hora. Ele mora sozinho, é independente. E me curtiu mesmo como eu curto. Cara, eu tô me sentindo ridícula. Com essa maquiagem ridícula que você pediu. Ai, mana, passa um tempo comigo, põe uma cor nessa cara. Mana, eu tenho rego curto. Cara, arranja um problema de verdade. Ô, dona Mariana, você me permite ser feliz enquanto você tá aí trancada? Ó, sério, eu não sei o que mata mais. Eu sei. Coronavírus. Mais de 1000 mortos por dia. Ai, pronto. Boa ideia. Vamos fazer um brinde. Eu adoro whisky com energético. É café com energético. Ai, tá bom. Ó, pega aquele seu violãozinho lá. Vamos fazer o nosso karaokê. É o ukulele. Eu tô exausta, Diana. Sério, eu tô tentando lidar com essa merda toda de um jeito normal e você aí... Com tatuagem no rego, Mari, encontro do Tinder. O que você precisa entender é que a gente não é grupo de risco. Aposto que nem date online você teve. Tive sim. Alguns aí. Sério? Manda um arroba aí. Ah, vai se fuder, Diana. Eu tô tentando fazer a coisa certa, tá? Eu não fico correndo atrás de boy lixo no meio da pandemia. Aliás, eu aposto que esse Xande Tatulove já aí te deu um ghosting. É, ele deu. Mas o idiota é ele. Não, a idiota é você. Diana, na boa, eu tô errada. Mas também não tá certa não, viu? Na moral, Mari, a gente só é amiga até hoje porque sempre eu vou atrás de você. Você quer saber o que é pior que ghosting de cara bosta? É ghosting de amiga. Diana, vai se fuder! Vai se fuder, tá? Você e seu rego curto tatuado. Alongou! Oi, Mari. Por que você sempre atende no terceiro toque? Atendo? Não sei. Gostei da maquiagem. O terceiro toque é bom. Não deixa a gente esperando muito, nem parece que você tava esperando pra atender. Bom, olha só, vamos lá. É só pra te ligar se eu decidi tomar o remédio, eu decidi não tomar e te liguei.
Então, se for pra gente terminar mais uma terapia, eu tô pronta. Sim. Vamos lá, Mari. Uhum. Eu andei pensando no ultimato que eu te dei. E eu continuo achando importante os remédios. Mas eu realmente não gostei do jeito que eu falei com você. Mesmo. Não, tudo bem. Ok. Mari, eu tô dizendo que você tem razão. Não, o nosso combinado não era você me medicar, como todo mundo faz. É, tá bom, eu topei ver o psiquiatra pra você ficar mais tranquila, só que só a Mari medicada vai te deixar tranquila, então... Igual foi com todo mundo, inclusive. Mari, quando foi a última vez que você dormiu bem? 3 dias, sei lá, acho que 3 dias. Eu durmo, me fodo, eu acordo, me fodo, então... Pelo menos nenhum deles apareceu. Eu vi lá na câmera, eu posso te mandar se você quiser. Ó, tô no lucro. Uhul! Ó, você me falou que instalou essa câmera pra sua segurança, mas até hoje eu não entendi como é que ela te protege. Tá, assim, se eu aparecer morta, você, a minha mãe e a polícia vão entender que ninguém me matou. Ninguém vivo, pelo menos. É isso, eu olhei lá, ninguém apareceu. Você quer que eu te mande? Não precisa, Mari. Eu não sei o que que ela captou aí, a câmera, mas o que eu captei daqui é que um dos seus espíritos tem planos de matar uma pessoa. Por isso o pedido do remédio. Uhum. Todo mundo tem um plano pra mim, Madalena. Matar alguém, pagar uma dívida, ser vingada a ex, enfim. Eu tô de saco cheio de espírito lixo com plano bosta pra mim. Inclusive os vivos. A minha mãe fica falando pra eu fazer plástico no nariz. Ela fala assim, vai lá, filha, faz plástico no nariz, a sua autoestima vai melhorar, tudo vai desaparecer. E eu juro que ela fala isso. Eu não sei por que eu tô falando isso pra você, porque eu decidi não tomar remédio e você não é mais a minha terapeuta e isso aqui não é uma sessão de terapia. Eu realmente prefiro falar sobre isso quando você tiver dormido um pouco. Pode ser? Pode ser. Depois que eu tomar o remédio, depois que eu ficar mais sociável, depois que eu parar de assustar meus namorados, depois que eu fizer plástica no nariz, depois que eu for uma filha normal, enfim. No fundo, vocês têm razão. Eu sou esquisita. Eu posso ser perigosa. Vamos pelo menos poupar a sua carreira, então? Eu posso escrever uma carta. É, dizendo que eu recusei tomar remédio, que é tudo por minha conta e risco, que você não tem nada a ver com isso. Não precisa. E eu tenho a ver com seu tratamento, sim. Sério, você foi corajosa. Você topou falar com eles, ninguém nunca fez isso. Eu entendo você não querer mais ter contato com eles assustam mesmo. Mari, eu estou dizendo que eu continuo aqui, inclusive pra falar com eles. Não precisa. Eles nem apareceram mais aqui, então... Eu tava num karaokê. Online. Por isso que tô. Eu vou voltar pra lá. Tá? Tchau. Tchau. Thank you.
Música.